Diga-me, Deus, quais de nós fomos criados à tua imagem e semelhança? Homens modernos do Ocidente imaginam-te como um velho ancião, de pele, barbas e vestes esbranquiçadas, reluzentes, e sentado em um majestoso trono, rodeado por belos e radiantes anjos. Responda-me, então, quais de nós fomos criados à tua imagem e semelhança, homens brancos ocidentais que te espelha a eles? Não sei, não sei. Tendo a desconfiar, o conhecimento me levou à dúvida que não consigo mais ignorar. Diante de tamanha pluralidade, no que de fato devo acreditar? Responda-me baixinho ou grite para o mundo escutar. Mostre sua forma a mim e alivie minhas costas desse pesar. Tu és excêntrico como os deuses hindus, ou mais exuberante como os deuses greco-romanos? Tu és homem ou mulher? Tua pele é negra ou branca? Tu és alto ou baixo? És magrinho ou de corpo mais avantajado? Tens os cabelos lisos ou tendem ao encaracolado? Serias um jovem calvo ou um ancião de pelos abastados? Tens os cabelos vermelhos como o fogo, brancos como a neve, ou miram os tons dos montes acastanhados? Teus olhos são grandes e redondos, ou com formatos mais amendoados? Tens sardinhas no rosto, covinhas nas bochechas, ou quais outros artefatos? Num intervalo de extremos com imensuráveis possibilidades, rendo-me ao enfado, com tantas maneiras possíveis com que posso imaginá-lo.